12 horas e 27 minutos. A Polícia Civil prendeu um homem conhecido como Bit. Ele é suspeito de participar do triplo homicídio que aconteceu em março deste ano em um sítio em Presidente Figueiredo. Quem traz os detalhes pra gente aqui na tela é o Valdir Adriano. Valdir. Pois é, Márcia, a todos que acompanham o programa da comunidade, pode acompanhar também no mês de março, mais precisamente no dia 18, houve um triplo homicídio em um sítio lá na M240, a conhecida estrada de Balbina. Três pessoas foram mortas e uma quarta também foi alvejada a tiros durante uma chacina que teve lá. Várias pessoas foram presas durante as investigações da Polícia Civil e entre elas esse rapaz que vai ser apresentado hoje, que é o Edmar Pereira da Silva Neto, tem 21 anos, mas já tem uma extensa ficha criminal, né, delegado? Exatamente. E uma peça-chave na nossa prisão. Bom dia, Marcelo Asmar, todos que nos assistem. É uma peça-chave porque é a pessoa que cuidava da logística aí desse bando armado, né? Inclusive, ele foi preso no início do ano no sexto DIP, com armas, munição de fuzil, rádios comunicadores, aqueles capuzes, né, as balaclavas, né? Então ele tinha esse papel na organização, né? Então aí montaram esse bonde, como eles falam, quatro carros, como vocês podem ver nas imagens que estão sendo disponibilizadas. Inclusive ele aparece nessas imagens, ele está de camisa rosa, onde ali também podemos identificar alguns dos elementos que participaram dessa execução, né? E ao longo do ano estamos fazendo diversas prisões dessas pessoas, porque aí também foi o estopim aí para também iniciar essa guerra aí entre facções, né? Que agora estamos prendendo as principais pessoas envolvidas, né? Como disse, ele tem um papel importantíssimo. O Bit estava escondido no município de Careiro Castanho, tendo apoio da facção que enviava drogas para ele vender no município, para ele ficar se mantendo lá. Só que ele começou a chamar atenção também durante essa venda de drogas em função dos meliantes locais. Então, já estavam fazendo acompanhamento dele, então ele decide sair do município, que estava escondido em um sítio, né? Ele decide sair e ir para outro município. E nessa saída dele, ficamos acompanhando e conseguimos interceptar o barco aí, realizar a prisão dele aí sem nenhum dano colateral aí. Ele não apresentou resistência, até porque foi pego de surpresa. Ele assume o fato, só que, como sempre, ele diz que somente dirigiu, que não participou, mas nós temos notícias que ele participou ativamente aí dessa execução. E agora ele será indiciado, além do crime de homicídio, por organização criminosa, tráfico de drogas, e estamos investigando também se possivelmente ele vinha do Careiro para cometer alguma execução ou ajudar com a parte logística e retornava para o Careiro para ficar homiciado. E agora o Edmar Pereira vai continuar a caminho agora lá do Centro de Detenção Provisória Masculino. Eu volto com você ao estúdio, Márcia. Obrigada, Valdir Adriano. Não vou deixar de dar boa tarde para o doutor Juan Valério. Boa tarde, doutor Juan Valério. Boa tarde a toda a equipe do DRCO que fez mais essa prestação de serviço à nossa sociedade. E muito obrigada pela distinção de sempre conversar com os nossos repórteres. 12h30. Olha só o que a gente vai trazer para você. A jornalista Célis Borges recebeu hoje uma homenagem na Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas e a gente foi lá conferir. Roda para mim. A jornalista Célis Borges é maranhense e chegou ao Amazonas na década de 1950. Iniciou a vida profissional no magistério, onde colaborou com a criação do sistema de educação à distância. Na área de comunicação, foi locutora, repórter, secretária de Estado de Comunicação e atuou na Superintendência da Zona Franca de Manaus. Atualmente, ela é presidente da Fundação TV Cultura. A homenagem título de cidadão do Estado foi no plenário Rui Araújo, na Assembleia Legislativa do Amazonas, e contou com a participação de várias autoridades locais. Para isso que vale a pena ser jornalista, né? Para isso que vale a pena viver. 12 horas e 31 minutos, o programa está chegando ao fim, mas as notícias não param, porque tem informações 24 horas no nosso portal em tempo. E a gente vai agora lá para a redação do portal com a Mara Magalhães, que traz as notícias da hora. Mara! Oi, pessoal! Começamos com um alerta. O consumo crescente de proteína animal, principalmente de carne bovina e de aves, é um dos fatores responsáveis pelo aumento no desmatamento da Amazônia e no Cerrado. O alerta é de especialistas que participaram de um debate sobre o Dia da Sobrecarga na Terra, realizado no Rio de Janeiro. E olha essa notícia, você que vive aí sofrendo por causa da bateria do celular, um projeto de lei está pretendendo implantar pontos de conexão USB e tomadas de carregadores para celulares em ônibus do transporte público. E olha agora essa notícia para quem é amante da sétima arte. O mês de agosto começou com estreias nas telonas,
Marcada por produções nacionais, a semana de estreia chega trazendo muita música, drama e suspense. E se você quer saber mais informações sobre essas e outras notícias, acesse o entempo.com.br ou vai lá nas nossas redes sociais pelo @entempooficial. Muito obrigada, Mara. A gente vai encerrando o nosso programa da comunidade. Amanhã é sexta-feira. Aguardem que vai ter muita coisa boa aqui no nosso programa. Um grande beijo para todos. Até amanhã.